Same issue. Engine just stopped and stopped. That was random. Yeah. Oh wait, I just clocked. This does have a, this has a bit of a turbo leak. It's a bit faint though. Yeah, these have stop start. Yeah. Not all of them. I've seen 393. 2 chalk farm. I think it goes off once the driver releases the handbrake. Oh yeah. Camden Road. This bus will wait for a short time for a change of drivers to take place. We apologize for any inconvenience to your journey. 393 to Chalk Farm. Parece que mandar
Caledonian Road, Camden Road. Chalk Farm. Chalk Farm. Cheguei lá assim, ainda mais voo internacional, né? Eu cheguei lá 1h15. 393 to Chalk Farm. Mas, cara, depois do que aconteceu, foi escondido por aqui. Theatre.
estavam lá, né? Eles moram lá, eles estavam lá. É que eles se aposentaram e agora eles estão lá. Eles estão lá, não, meu pai. Meu pai, ele está fazendo. Meu pai, ele é de Uruguai. This always happens, man. Honestly. What the hell? Wait, it was flashing something on there. It was literally flashing something like right next to the mirror. 393 to Chalk Farm. I'll tell you if it does it again. Two phones for that storage.
que eu vi. Porque eu vi uma data de. Você conhece o cara de uma. Ele é diretor de filmes, cinema, mas ele também é astrólogo, ele mora em Paris e tal, ele tem esse lado meio, meio místico, então assim, se quiser que tenha. E ele fez uma, segundo ele, que é um, na verdade é um começo de uma era boa. There is. Oh, yeah. Oh. What's that? I don't even know. Is it like, I think it's telling the driver if it's like a residential area where people can cross or something like that. Oh, yeah, this is it. Então, eu já pensei nisso também, eu tenho essa coisa de sem nada, né? Você tá nadando pra cá, nadando pra lá. Three. Two. Three. 9, 9.